Será que precisa pagar pelo serviço de bordo? Bom, se no aeroporto já é caro, imagina dentro do avião, né? Às vezes é melhor levar de casa, né? Mas não, você não precisa pagar por esse serviço de bordo. As companhias aéreas brasileiras, elas oferecem o que elas chamam de snacks, que são assim, pacotes de biscoitinho, bolacha, balinha, bolo, entre outras bebidas também, como café, água, suco. Você pode escolher o que você quer. Não puxando o saco para nenhuma empresa, mas da minha experiência, a Azul é uma das empresas mais mão aberta nesse sentido. Porque eles te oferecem opções, eles deixam você escolher e ainda permitem você repetir. Então se você sentir vontade de comer mais algum outro daquele que você recebeu, você pode pedir para eles que eles vão te atender tranquilamente. E se você tem alguma dúvida ou alguma curiosidade sobre viagem ou é viajante iniciante também, pode deixar aí sua dúvida nos comentários que a gente vai estar respondendo. Muito obrigado e até a próxima.